é melhor do que os jovens para debater a sustentabilidade do planeta para as próximas gerações? Aqui no hotel em Copacabana, o encontro da juventude discute a educação para a sustentabilidade, sempre com muita descontração. Aqui eles estão fazendo uma ciranda antes de começar os debates. Ao meu lado, o Marcos, que é do coletivo jovem de Sergipe, está participando. Marcos, o que vocês vieram debater aqui na Rio Mais 20? Nós vimos debater nosso futuro, nossa forma de construir política pública e contribuir para que o mundo e o Brasil sejam um lugar mais sustentável, mais tranquilo, mais, digamos que com mais futuro. E a visão da juventude é importante nesse processo? Muito importante. A juventude, ela cuida, desde o princípio das suas manifestações, não apenas com a participação, mas também com a forma que ela constrói, com a forma que o mundo é cuidado, com a forma que o mundo é construído. Obrigada. Bom, e aqui a Cláudia Pereira Dutra, que é do MEC, Ministério da Educação, que também participa desse encontro, nos conta como é que vão funcionar esses debates, qual que é o principal tema. O principal tema do ponto de vista da política da educação ambiental é fortalecer as escolas, os sistemas de ensino, as instituições de educação superior, para que instituam a oferta, o atendimento educacional com a dimensão da questão ambiental. Então essa é uma dimensão ampla que exige um esforço conjunto das políticas públicas, das universidades, e o Ministério da Educação, então, homologou ontem diretrizes curriculares nacionais para a educação ambiental. E os jovens são multiplicadores dessa ideia da sustentabilidade? Uma das ideias centro da política de educação ambiental é o protagonismo jovem. Portanto, esse encontro aqui é fundamental, porque são os jovens que no âmbito da escola mobilizam e transformam a escola e a sociedade. Portanto, essa é a ênfase da política educacional que o Ministério da Educação visa fortalecer no processo da educação no âmbito formal e não formal. Obrigada pela entrevista. Bom, e os jovens trazem essa alegria aqui para Rio Mais 20. Da Rio Mais 20, Ana Gabriela Salles.